Continue sambando. Tá bom. Não, não tem música? Ah, agora tem. Muitão. Muitão. Ah, muitão aí. É forte pra cavalaria. Essa é forte pra cavalaria. O que se viu também. Posso entrar? Aqui é a Rede Globo. Para fazer a entrevista com os mascarados misteriosos. Como vocês fizeram esse repertório maravilhoso? Faz muito tempo de estudo, passamos o ano inteiro tentando, estudando o estilo. Aí, tudo bem com isso. Entendeu? É, isso é muito importante no grupo C, né? Antigamente não existia isso. Vamos falar agora com a velha misteriosa. Para ver o que ela acha desse carnaval. Só digo uma coisa forte pra cavalaria. Tá, muito obrigada. E voltamos com mais notícias sobre o Carnaval 90 é nota 90. Carnaval 90, hein? Como é que vem? Vem, já via. Deu, ué? Mãe, entra aí pra mim te entrevistar. Da vida. Ele é da vida. Voltamos com instantes com mais.